Alô. Boa noite todo no plenário. Convido seus vereadores para assumir o seu lugar. Representando o povo de Itaperuna, com a proteção de Deus, dou por iniciar o trabalho da presente reunião. Solicito o vereador Carlinho Peixeiro para fazer a leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Livro do Gênesis, capítulo 1. E no princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, era sem forma e vazia, e havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava sobre as águas. E disse Deus: haja luz, e houve luz. E viu Deus que luz era boa, e fez separação entre luz e as trevas. E chamou Deus luz dia e trevas noite. E houve tarde, amanhã e o primeiro dia. Esta é a palavra da salvação. Convido o ex-vereador Veranil Lacerda para fazer parte da mesa. Solicito à segunda secretária que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Boa noite. Ata da oitava reunião ordinária do segundo período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024, realizada em 28 de agosto de 2023. Aos 28 dias do mês de agosto do ano de 2023, às 18 horas e 15 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Paulo César da Silva, digno presidente do Legislativo; Carlos Assis Eufrásio, digno vice-presidente; Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, digno primeiro secretário; Cristiane de Oliveira Raposo, digna segunda secretária; Alailton Ponte de Souza; Amanda Correia Braga Pacheco; Antônio Pedro Rosa; Adenilson da Silva Zacarias; Ademir Cunha Peçanha; Glauber Pessoa Bastos; Keila Maria Prudêncio dos Santos; Jefferson Ferreira e Sinei dos Santos Menezes. Portanto, 13 vereadores, realizou-se a oitava reunião da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024. Fica anotada a presença do ex-vereador Veranil Lacerda e José Camacho Figueiredo. Feita a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente solicitou ao vereador Antônio Pedro Rosa que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Em seguida, o presidente requisitou da segunda secretária que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que, após lida, foi aprovada por unanimidade. Logo após, o presidente solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura do expediente da sessão, que constou do seguinte: do vereador Ademir Cunha Peçanha, processo número 420/23, encaminhando o projeto de lei que denomina Rua Daniel da Silva Veloso, no município de Itaperuna, RJ, a Rua 2, localizado no loteamento Village, da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, moção de aplauso número 222/23, encaminhando moção a Sheila Rodrigues da Costa Rangel, e moção de aplauso número 223/23, encaminhando moção ao Wallace Ponciano Frotelmo Rangel. Do vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, moção de aplauso número 224/23, encaminhando moção a Valentina Torres e Solange Torres. E moção de aplauso número 225/23, encaminhando moção à Clínica de Fisioterapia Venancense. Da vereadora Keila Maria Prudêncio dos Santos, moção de felicitações número 210/23, encaminhando moção pelos 90 anos do campo da Igreja Assembleia de Deus, 1º de maio. Do vereador Carlos Assis Eufrásio, indicação número 221/23, solicitando à Secretaria de Obras que realize o asfaltamento em diversas ruas do bairro Bedim, do bairro Surubi. Do vereador Sinei dos Santos Menezes, indicação número 226/23, solicitando a inclusão de indicações ao processo administrativo da Prefeitura de Itaperuna, número 2023/4289, para a elaboração do projeto de lei e alterações do plano diretor do município de Itaperuna, do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, processo número 410/23, encaminhando ofício PRS-SE-CGC 22.821/2023,
na qual comunica parecer prévio favorável sobre as contas do governo do chefe do Poder Executivo desse município, Alfredo Paulo Marques, referente ao exercício de 2013, do município de Integração e do Desenvolvimento Regional, encaminhando ofício número 1238 de 2023, na qual comunica a liberação de recursos financeiros para esse município no valor de R$ 159.987,48, referente ao cronograma de desembolso do convênio cadastros CIAF, número IAALQM, destinado à execução do objeto pactuado, conforme processo número 59053006952/202288. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Logo após, o presidente solicitou ao primeiro secretário que verificasse se havia vereador inscrito para as breves comunicações. Dela fazendo uso os vereadores Glauber Pessoa Basso, Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, Cristiano de Oliveira Raposo, Amanda Correia Braga Pacheco, Jefferson Ferreira, Alailton Pontes de Souza e Marcos Alexandre Finamor Rodrigues. Não havendo mais quem quisesse fazer uso da palavra, o presidente passou os trabalhos para a ordem do dia. Em única discussão, por unanimidade de votos, na forma do artigo 154 do regime interno, foram aprovadas as proposições lidas no expediente. No que diz a respeito ao projeto de lei que proíbe o manuseio, a utilização, a queima e soltura de fogos ou outros artefatos pirotécnicos que produzam estampidos, barulho, no município de Itaperuna e dá outras providências, bem como a indicação número 226/23, ambos tiveram pedido de vista pelo prazo de 20... Ambos tiveram pedido de vista solicitado pelo vereador Alaíto Pontes de Souza, que foi deferido pelo presidente pelo prazo de 24 horas. Quanto ao projeto de lei e o processo oriundo do Tribunal de Contas, esses foram encaminhados às comissões para análise. No que diz respeito ao processo do Ministério de Integração e de Desenvolvimento Regional, foi dada a ciência aos vereadores da reserva do valor para o município. Não havendo mais nada a deliberar, o senhor presidente encerrou a ordem do dia em ato contínuo, concedeu a palavra aos senhores vereadores nas explicações pessoais. Não havendo mais quem quisesse fazer uso da palavra, o presidente agradeceu a presença de todos, deu por finalizados os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o dia 30 de agosto do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Soraya Silva Felizardo Canto, secretária-geral, digitei e subscrevo a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação, seus vereadores que aprovem, permaneçam como estão. Aprovado. Solicito o primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e a pauta da reunião seguinte. Boa noite a todos. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a nona sessão ordinária do dia 30 de agosto de 2023. Expediente, moção de aplauso número 227 de 2023, de autoria da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Requerimento número 229 de 2023, de autoria do vereador Glauber Pessoa Bastos. Requerimento número 230 de 2023, de autoria da vereadora Cristiane de Oliveira Raposo. Requerimento número 232 de 2023, de autoria do vereador Alailton Pontes de Souza. Indicação número 228 de 2023, de autoria do vereador Glauber Pessoa Bastos. Indicação número 231 de 2023, de autoria da vereadora Cristiane de Oliveira Raposo. Indicação número 233 de 2023, de autoria do vereador Cineido Santos Menezes. Indicação número 234 de 2023, de autoria do vereador Cineido Santos Menezes. Balancete PMI número 3 de 2023, de autoria da Secretaria Municipal de Fazenda. Ordem do dia. Discussão e primeira votação do projeto de lei número 300 de 2022, de autoria do vereador
Cinei dos Santos Menezes. Discussão e segunda votação do projeto de lei número 1 de 2023, de autoria Cristiane de Oliveira Raposo. Gabinete da Presidência da Câmara Municipal de Itaperuna, quarta-feira, 30 de agosto de 2023. Pauta para a 10ª reunião ordinária do segundo período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 4 de setembro de 2023, no horário regimental. Expediente normal, indicações de diversos vereadores. Matéria em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 30 de agosto de 2023. Solicito o primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações. Com a palavra, o vereador Glauber. Boa noite, presidente. Boa noite, mesa, colegas vereadores, imprensa, público, todo que acompanha as reuniões aqui da Câmara. Estou vendo aqui um cartaz de um munícipe, está ali perguntando: cadê a pavimentação da estrada do distrito do Avaí? Parece que colocaram lá uma placa, né, com a extensão de 8 quilômetros, e parece que não tem essa extensão total. Então está registrado aqui seu pedido, o munícipe aqui com a faixa, e está registrado aqui a sua reivindicação. Eu gostaria, presidente, primeiramente agradecer o trabalho do doutor Matheus Rezende, promotor de justiça da tutela coletiva de Itaperuna, que foi promovido através de um concurso que ele mesmo fez dentro do Ministério Público, aguardou aí 8 anos essa oportunidade e foi chamado para Vassouras, e no final do mês de setembro vai deixar o município de Itaperuna. Então eu gostaria de pedir uma homenagem aqui ao doutor Matheus Rezende, promotor, uma moção de aplausos, que ele possa vir aqui à casa receber, porque ele foi um promotor presente, um promotor que não se escondeu, estava sempre presente também nas mídias, denunciou, fez a sua parte, acusou, trabalhou como o que nós esperamos de um promotor de justiça, e eu deixo aqui esse pedido registrado para ele que venha a essa casa que receber essa homenagem antes de partir de Itaperuna. O outro pedido, presidente, eu tenho acompanhado lá, ouvi uma movimentação na quadra na escola Ligiero, na quadra, melhorou ali o ambiente com pintura. E eu gostaria de pedir ali uma quadra de areia também para ser colocada ali os moradores do bairro da SEAB, para que possam praticar o esporte, o futebol, o vôlei de praia, o beach tênis. São os esportes aí que fazem a galera estar antenada nesse tipo de modalidade, nessas modalidades. E pedir ao secretário, que acabou de anunciar também lá o espaço PET, o espaço para os cães lá no poliesportivo, para que também faça também essa quadra de areia lá no Ligiero. Presidente, também um outro pedido que a população está pedindo, está me cobrando muito, é para acabar com a politicagem do disse e me disse e não resolver, né? Que é a questão ali da capela mortuária do Morro, que vai atender os moradores do Castelo, do Horto, do Marcatempo, essas pessoas que estão ali, que não têm uma condição de velar um ente querido, eles querem esse espaço ali reativado. Isso foi dito, falado, que ia fazer, ia acontecer, e até hoje aquilo lá está parado. Outra questão, as cirurgias eletivas do Hospital São José do Avaí, eu fui informado por uma pessoa que estava marcando uma cirurgia, uma munícipe estava aguardando uma cirurgia, e ela me informou que foi suspensa, porque foi informado que o teto ali de pagamento do hospital foi extrapolado e não pode fazer. Então, eu gostaria aqui também de registrar que o que foi anunciado pelo deputado federal Murilo Gouveia, que o teto MAC passaria para 8 milhões e 400 mil, e foi publicado em portaria do Ministério da Saúde, que começaria a pagar já no mês de agosto, não caiu na conta do hospital. Não foi pago ainda, porque não houve o aditivo do contrato. Então a Secretaria de Saúde de Itaperuna precisa procurar o Hospital São José do Avaí para fazer o aditivo desse contrato, para que o hospital possa receber o valor que foi tão anunciado aí nas mídias, mas que na prática não entrou na conta do hospital até hoje. Outra questão importante, presidente, eu estive hoje no CACITA, que é a casa que cuida das crianças autistas de Itaperuna,
E o que que acontece? O pagamento dos funcionários está em atraso há mais de 3 meses. E ontem foi informado num grupo de pais que seria suspenso o atendimento, que eles iriam parar o atendimento. O secretário de saúde, quando viu que a bomba ia estourar, mandou uma mensagem no grupo dizendo que iria cumprir os compromissos e hoje se reuniu lá com alguns funcionários do CACITA na prefeitura e disse que vai cumprir os compromissos com o CACITA. Mas eu gostaria de deixar bem claro que isso para mim é um ato covarde, desrespeito com as famílias com crianças autistas de Itaperuna, que tem aquele local ali como um tratamento que é crucial para os seus filhos, para aquelas crianças que fazem aquele tratamento ali. Um dia sem aquele tratamento desregula. As pessoas que trabalham lá são muito queridas e elas não merecem passar esse sufoco que estão passando. Às vezes tem pessoas lá que eu conversei que está com conta de luz atrasada, com aluguel atrasado e que não está conseguindo pagar as contas de casa, porque tem 3 meses que não recebe. Então esse é o carinho que o prefeito Alfredão está dando para as famílias com crianças autistas de Itaperuna. Um espaço tão bonito, tão bacana, mas não paga os funcionários, dando calote aí nos funcionários. E para fechar, que o meu tempo está se esgotando, eu quero saber, eu preciso de informações de quem está na comissão do plano de cargos e salários da prefeitura, que ficou de enviar aqui para a Câmara, porque eu fui informado que não tem servidor da prefeitura, nem do sindicato, atuando na elaboração desse plano. Então a gente tem que estar atento, não adianta só os cargos comissionados ou os cargos nomeados pelo prefeito fazerem a reforma do plano de cargos e salários se não ouvir e não tiver a presença do servidor da prefeitura. Presidente, por enquanto é isso, agradeço, uma boa noite a todos. Com a palavra, a vereadora Amanda. Boa noite aos senhores vereadores, funcionários, todos que estão aqui nessa noite, a toda a imprensa falada e escrita. Quero começar com um requerimento a respeito do trânsito da nossa cidade. Sobre os quebra-molas, né, a gente fez alguns pedidos aqui, vou repetir, inclusive, pedido de alguns senhores vereadores, como do vereador Carlinhos, que é o que eu me recordo agora. Nós temos uma moradora aqui da rua General Osório, que é uma rua onde todos os carros que estão indo para o aeroporto, Caiçara, Bom Jesus, aquele destino, né, passa pela General Osório. E, infelizmente, muitos acidentes acontecem, muitos óbitos ali em frente ao poste. Muitas pessoas da nossa cidade já morreram ali naquele local e nada é feito. Senhoras para atravessar a rua têm dificuldade. Então, eu quero aqui, mais uma vez, solicitar ao DEMUT este quebra-molas para que seja feito ali naquela curva. Logo depois, depois eu vou passar um número direitinho em frente, porque não está aqui o número, mas que seja feito com eficiência e rapidez. Porque quando o DENIT veio fazer a obra aqui dentro do município, nós solicitamos que fizesse quebra-molas naquele perímetro. E foi feito ali um pouco antes da ponte de ferro, que ajudou muito para quem desce, para quem sobe via do bombeiro, né, para entrar na avenida. Mas esse da rua General Osório também é necessário. Aproveitando, fazendo pedido sobre o trânsito, em frente à Igreja Batista Plena, do lado de cima, existe um quebra-molas que tem uma faixa de pedestre. Ele tem uma certa altura que favorece juntamente com uma faixa de pedestre. Gostaria que tivesse essa continuidade na parte inferior. Agora vamos falar aqui de algumas necessidades do nosso município, coisas que realmente têm acontecido, que também são necessidades, como reajuste dos servidores municipais, que até hoje não foi feito, reajuste da educação, que o dinheiro está na conta, que o prefeito Alfredão ainda não liberou, CACITA sem pagamento. Gente, isso é tratamento. São crianças, adolescentes, autistas que precisam
de serem tratadas e os profissionais de grande qualidade que trabalham ali naquele lugar, que estão vendo a necessidade daquelas crianças, mas que infelizmente com seus pagamentos atrasados, eles precisam também de sustentar as suas famílias. Todo mundo trabalha porque precisa de trabalhar. Então a gente está aqui para reivindicar os direitos e dizer que daqui a pouco eles estão chegando aí com muito dinheiro. Que ano que vem é ano eleitoral. Vem com muito dinheiro. Mas agora, o que está acontecendo? Está deixando a nossa cidade em falta. Falta de saúde. Isso é um absurdo. Quero reivindicar aqui a comissão de saúde dessa casa, o que faça alguma coisa em virtude desses pagamentos atrasados dos funcionários da saúde, que faça alguma coisa, porque nós fizemos um requerimento ao hospital, o hospital respondeu. O que foi feito dentro da comissão de saúde da casa? Precisa de ser trabalhada. Existe uma comissão aqui para que realmente reivindique juntamente, porque todos os vereadores têm a força, mas a comissão, para isso que são separadas as comissões, para que trabalhe em cima da causa. Então eu quero pedir aqui a comissão de saúde da casa para que entre em contato, não somente conversas, mas que tenha realmente um feedback para passar para a população itaperunense com papel, porque o papel a gente tem que comprovar, porque as palavras elas passam. Aluguéis atrasados, os imóveis que estão dentro do nosso município estão aí há 7 meses com os aluguéis atrasados. Por que ninguém quer alugar imóvel para a prefeitura? Será por quê? Por causa disso. Alugam os imóveis, mas não pagam. Então, tem alguma coisa errada, né? Tem algo errado. Para onde que está indo esse dinheiro? E quando eu fui contra a venda dos terrenos nessa casa, por causa disso. Porque com o dinheiro do terreno tinha que estar escrito para onde ia o dinheiro. Aproximadamente 30 milhões dos terrenos. Por que não se constrói os imóveis? Eu quero fazer um requerimento aqui nessa casa, aproveitar o tempo, que já se esgotou, mas aproveitar, para fazer um requerimento. Quais são os imóveis do município e quais os valores de cada um deles, de secretaria por secretaria? Tá? Você já fez, Keila? Teve a resposta, vereadora? Ainda não, então eu estou pedindo aqui e eu quero a resposta, porque cada requerimento que eu fizer e não tiver resposta, porque a gente tem um prazo regimental para resposta, a gente pode entrar dentro do Ministério Público para obter, através de lei, com ressalvas que pode ter até improbidade administrativa para o prefeito e para o secretário. Não estou aqui de brincadeira, tá? E tem muito mais coisa para falar, mas por enquanto é só. Não havendo mais vereador inscrito para fazer uso da palavra, passo o trabalho para a ordem do dia. Processo Legislativo 0422-2023, balancete da Prefeitura Municipal de Itaperuna, Secretaria Municipal de Fazenda, ofício SMF número 167-2023. Encaminha em anexo uma via dos balancetes dos meses de março, abril e maio de 2023. As comissões. Processo Legislativo 0012-2023. Projeto de lei, autora vereadora Cristiane Oliveira Raposo. Em segunda discussão, as comissões de Justiça, Redação Final, Obras e Serviços Públicos, reunião conjunta na sala das comissões, enfocando os aspectos constitucionais, que norteia a presente matéria objeto do projeto de lei, que denomina UBS José Carlos Teixeira, a unidade básica de saúde localizada na Avenida João Bedim, nessa cidade. Após informação prestada pelo município de Itaperuna, informando não haver denominação oficial para a referida unidade básica de saúde e parecer da assessoria jurídica, que aponta pela legalidade, essas comissões opinam pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das sessões, 10 de julho de 2023, vereador Jefferson Ferreira, relator. Pelas conclusões, Ademir Cunha Peçanha, Carlos Assis Eufrásio, Grau Pessoa Basso, Keila Maria Prudêncio dos Santos. Está em discussão. Com a palavra, vereador Cristiane.
Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres vereadores, todos aqui presentes. Quero estar cumprimentando em especial a família de José Carlos Teixeira, o senhor José Luiz Teixeira, dona Eva Maria Teixeira e senhor Antônio José, irmão do Tititi, pai e mãe. Primeiro, eu quero agradecer meus amigos aqui, vereadores, que já votaram de primeira, né, e já foi aprovada e hoje está em segunda discussão. Sem a ajuda dos meus amigos, eu não conseguiria aprovar aqui, e então eu agradeço de coração. Senhor José Luiz e dona Eva, essa foi a maneira que eu encontrei para Tititi ser lembrado para sempre no nosso bairro. Eu vou contar um pouquinho da história deles. Senhor José Luiz, dona Eva, trabalham na UNIG, moram aqui, né, há bastante tempo, desde 2001, né, no bairro Bedim. Tiveram 4 filhos, 7 netos, têm 7 netos. Desses 4 filhos, o nosso querido José Carlos Teixeira, famoso Tititi, querido por todos do bairro, um rapaz que tinha, sim, ele era especial, mas as limitações que ele tinha não impediam de ajudar todos, né, que pediam ajuda. Esse rapaz que teve sua vida ceifada cruelmente, tão precoce, com 35 anos, e sem nenhum motivo, né, que pudesse falar, né, que ele merecia isso, jamais. Era um menino, né? Era um menino, porque devido à sua, né, por ser um menino especial, não poderia se considerar que ele tinha seus atos, né, consciente, a gente sabia disso. E infelizmente a gente convive com essa crueldade no nosso mundo. Eu, que venho da segurança pública, participei por várias ocorrências, né? E quando a gente depara com uma ocorrência de tamanha crueldade, a gente não consegue entender como um ser humano é capaz de tamanha covardia. Mas Deus, eu tenho certeza que vai ter uma maneira aí de confortar o coração de vocês. Eu sei que não é fácil. Minha mãe também perdeu uma filha muito nova, e o tempo que ela esteve aqui na terra, ela nunca conseguiu superar, mas Deus deu força para que ela continuasse, e eu peço a Deus que dê força para vocês, a família, para continuar, porque vocês têm mais filhos, vocês têm 7 netos que precisam de vocês. Eu trouxe hoje uma lembrancinha para entregar para vocês. Peço que vocês aguardem um pouquinho, que vai ser votado aqui, para que eu possa estar entregando. É simples, mas podem ter certeza que é de coração. Eu sei que todos os moradores do Bedim amam Tititi, e com certeza, quando qualquer pessoa que passar pela OBS, que vê o nome dele lá registrado, vai poder falar: esse se foi, mas deixou um legado. Simples, humilde, trabalhador, e que só tinha no coração vontade de ajudar, tá? Receba aí o meu conforto, meus eternos sentimento a toda a família, tá? E peço a todos os meus amigos que me ajudem mais uma vez, né? Que hoje é a segunda votação. Por hoje é só. Muito obrigada. Continua em discussão. Em votação, seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado em segunda discussão. Em primeira discussão, Processo Legislativo 0572-2022. Projeto de Lei, vereador Cinei dos Santos Menezes. Relatório: Comissões de Justiça e Redação Final, Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável,
Reunião conjunta na sala das comissões nessa data, enfocando os aspectos constitucionais que norteia a presente matéria, objeto de projeto de lei de autoria do vereador Cinei dos Santos Menezes, que proíbe o manuseio, a utilização, a queima, a soltura de fogos ou outros artefatos pirotécnicos que produzem estampidos, barulho, no município de Itaperuna e da outras providências. Após parecer do Procurador-Geral da Câmara, que aponta pela legalidade, essas comissões opinam pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das sessões, 28 de agosto de 2023, vereador Demir Cunha Peçanha, relator, pelas conclusões da Adenilson da Silva Zacarias, Jefferson Ferreira, Carlos Assis Eufrásio, Keila Maria Prudência dos Santos. Está em discussão. Em votação, seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado em primeira discussão. Indicação. Indica a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado seletivo, senhor prefeito, as seguintes reivindicações, que inclua essas indicações no processo administrativo da Prefeitura de Itaperuna, número 2023/4289, para a elaboração do projeto de lei e alterações do plano diretor do município de Itaperuna. Só será cobrado os terrenos de novos loteamentos após a emissão do ABIT ou 5 anos após a aprovação do projeto. Loteamentos novos com interesse social em áreas restritas e distritos de nosso município terá o tamanho de 150 metros quadrados com atestada de 6 metros em caso de terrenos populares ou casas populares. Fica autorizada a criação e instalação de empresas em todos os distritos da Piruna. Fica o proprietário de loteamento a obrigação de doação de áreas para o município loteamento de 20 ou 10% com benfeitoria a combinar com a administração pública mediante a necessidade da localidade. Praça, arborizada, escola, creche, posto de saúde, etc. Independente da área doada para a construção das ruas. Sala das sessões, 24 de agosto de 2023. Vereador Cinei dos Santos Menezes e demais vereadores. Está em discussão. Em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Moção de aplauso. A vereadora Amy Fascinado propõe à mesa, na forma regimental, após ouvido para a Nara, que seja presente moção de aplauso encaminhada a Ricardo Tosse Pinto Perdigão. Sala das sessões, 23 de agosto de 2023. Vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Está em discussão. Com a palavra, a vereadora Amanda. Então, eu gostaria até que todos os vereadores assinassem juntamente. Ricardo é uma pessoa muito especial. Ele já esteve aqui nessa casa uma vez, ele é cadeirante. Ele já nasceu enfrentando aí algumas questões na vida, né? Algumas limitações. É um vencedor. E, Ricardo, eu tenho certeza que essa Câmara vai abraçar. E você merece todo o carinho, todo o apoio. É um lutador pela causa, né, de pessoas com deficiência física. E nós estamos aí para apoiá-lo em todas as causas de limitações. E nós gostaríamos muito, eu quero muito, que todos assinem juntamente para a gente poder entregá-lo essa moção de aplauso. Você é um vencedor na vida aí. Tiro o meu chapéu, como diz, né, para você. Com a palavra, vereador Grauber. Realmente, o Ricardo é uma liderança, um jovem muito inteligente, tem feito lá um trabalho na rede social muito bacana, informativo. É uma pessoa do bem, uma família boa. Eu não poderia deixar de subir aqui para falar do Ricardo e também lembrar e pedir o Ricardo também para divulgar que amanhã tem um feirão de emprego com pessoas com deficiência. Parte 31, amanhã, no caso, de 9 às 15 horas. Tá bom, Ricardo? Ajuda a divulgar aí que já tem mais de 100 vagas ofertadas de emprego para PCDs. E nós vamos participar, tá bom? Ali na Avenida Rua Coripe, lá, sem número, Cidade Nova. Galpão atrás da Tijolita. Amanhã, a partir de 9 horas, estaremos lá. Obrigado. Continua em discussão. Em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Indicação. Indica a casa, pois eu vi o plenário, que seja encaminhado seletivo, senhor prefeito, as seguintes reivindicações. Alteração no orçamento municipal para que seja destinado 0,5% das receitas da prefeitura para a construção e manutenção de uma casa de passagem para os cães abandonados em Itaperuna. Sala de sessões, 28 de agosto de 2023, vereador Grau, pessoa Bastos. Está em discussão. Com a palavra, vereador Grau.
Presidente, eu quando fui lá fazer a fiscalização, que até agora eu fui impedido de entrar naquele local, diferentemente do que aconteceu no Cacita hoje de manhã, que fui muito bem recebido pelos funcionários que trabalham lá, lá na casa de passagem dos cães, ali no mercado produtor, tentei entrar, não consegui, e agora eu vou ter que agendar uma visita, né? Aí já não é fiscalização, é uma visita. E pelo que eu vi daquele espaço, e atestado por uma veterinária, um local insalubre, que é mantido de fato pela prefeitura, porque é um terreno da prefeitura, e quem ajuda a manter o tratamento dos cachorros, dos cães, são as protetoras de animais. No início elas, dos cães, no início elas ficaram sem entender exatamente o que estava acontecendo, agora com o que foi mostrado, o que é o trabalho do vereador, que houve uma denúncia, que precisava ser fiscalizado e precisava ser acompanhado. Até o momento eu não consegui entrar de fato no local. A veterinária Janine, ela atestou a insalubridade do local, os cães muito amontoados em baias pequenas, isso a gente olhando do espaço do lado de fora, um mau cheiro terrível, a gente não sabe para onde vai aquelas fezes todas. Porque, e também lembrando que você que tem um escritório de veterinário, uma clínica veterinária ou um laboratório, você precisa seguir as normas da vigilância sanitária e você paga um preço para isso. E lá a própria vigilância sanitária está acobertando o que está errado, está fora da lei, está errado, e nós queremos que se adeque, que venha para a realidade, que o prefeito possa construir de fato algo para que as protetoras de animais não corram o risco, inclusive da veterinária que é responsável lá e as outras pessoas, de acontecer algum tipo de encrenca judicial. Então o que nós queremos é que o prefeito tome uma atitude e possa oferecer um espaço, uma casa de passagem de verdade para esses cães, para que as próprias protetoras de animais possam ajudar esses cães que estão sofrendo. A gente sabe que muitas delas, elas pegam o cachorro que está atropelado, leva lá, lá na casa de passagem, recupera, gasta dinheiro do próprio bolso, coisa que eu não faço, assumo, reconheço, tenho coragem e humildade para dizer isso, não é a minha pauta prioritária, mas eu não posso deixar de legislar e não posso deixar de fiscalizar, porque eu sou um vereador que foi eleito pelo povo e tenho que trabalhar para o povo. Então está aqui uma proposta destinando apenas, pessoal, 0,5% do orçamento da prefeitura. Haja vista que o orçamento da prefeitura são 500 milhões de reais. Será que o prefeito não tem 0,5% desse orçamento para destinar, para construir uma casa de passagem para os cães adequada dentro da lei, dentro das normas da vigilância sanitária, com um azulejo, com um canil, com um espaço reservado para cada cão, né? Será que não tem condições de construir? Eu acho que tem, e é por isso que eu estou fazendo o requerimento, a indicação ao prefeito. Peço apoio a todos os vereadores. A causa animal é sempre mais destacada aqui pela vereadora Sargento Cristiane, e os outros vereadores sempre deram apoio às manifestações dela sobre a causa animal. Jamais eu quero entrar em algum espaço que não seja meu, simplesmente quero fazer o meu trabalho de fiscalizador e recebi duas denúncias, inclusive de pessoas que trabalhavam naquele local, né? Tenho provas, tenho documentos, tenho tudo atestado e a gente vai trabalhar aqui. É porque foi espalhado que o Glauber foi lá para provocar a Cristiane. Mentira. Que o Glauber foi lá para fechar a casa de passagem dos cães, né? O Glauber quer que aquilo ali feche, porque se aparecer uma fiscalização ali, vai ver que está tudo irregular, vai ser fechado. Gente, qual juiz, em sã consciência, que vai dar um despacho ordenando o fechamento daquilo dali, sem dar uma alternativa para o prefeito, um prazo para o prefeito construir um espaço adequado? Você acha que o juiz vai jogar aqueles cães todos na rua da noite para o dia? Tem alguém com consciência disso? Não tem. O que é o sentimento do Glauber e dos vereadores que acompanharam, atestaram os documentos, até mostrei para alguns os vídeos, é que o Itaperuna merece um espaço mais adequado para
para as próprias protetoras poderem contribuir com os cães que estão sofrendo. Tá? Ressalvo, não é a minha causa, não é a minha bandeira, nem pretendo que seja, é apenas um trabalho de um vereador que recebeu uma denúncia e que tem que fiscalizar. Obrigado, presidente, boa noite. Continue em discussão, com a palavra a vereadora Cristiane. Retorno a essa tribuna para esclarecer alguns fatos que foram falados ali agora pelo vereador Glauber. Vereador Glauber, as fezes dos animais são todas retiradas todos os dias dentro de sacolas e levado pelo lixeiro. O lixeiro todo dia passa lá e tira essas fezes. Eu, por várias vezes, até nas minhas redes sociais, quem me acompanha vê que eu várias vezes vou no mercado Mineirão e lá eu pego papelão, sacola, todas as vezes. Por quê? Porque em cada baia, são 17 baias, todas as baias, todo dia é trocado papelão e todo dia é retirado as fezes dos animais. As baias são de paletes, mas as baias todo dia tem papelão, tem paninho. Esses animais são castrados, ficam nessas baias porque eles não podem andar muito por estarem castrados. E depois, ou a gente retorna com esse animal para a rua, ou a gente consegue adoção. Como eu falei aqui, já conseguimos 80 adoções. Você já imaginou tirar 80 animais das ruas? Foi isso que a gente já conseguiu fazer. Isso é muito. Isso é muito. 80 animais foram adotados. Em relação à presença do senhor lá, o senhor pode fiscalizar, como eu já falei aqui. A questão é o seguinte: o senhor foi para as redes sociais não da forma que hoje o senhor falou aqui. Se o senhor tivesse ido para as redes sociais dessa forma, tudo bem. Mas o senhor foi para as redes sociais dizer que ali os animais estavam em campo de concentração, que os animais estavam maltratados, e o senhor pode chegar lá a qualquer hora que o senhor vai ver que não está maltratado. Pelo contrário, são muito bem tratados. E como o senhor falou que o prefeito estava dando remédio e comida para cachorro e não estava dando para UPA e nem para o CAPZI, mais uma vez eu retorno para dizer: é uma parceria feita com as protetoras de animais, que não tinha mais aonde colocar bicho, e com a prefeitura, e elas arcam com alimentação e com medicação. E o prefeito arca com os cuidadores e o veterinário. Não é que ali a gente tem medo que a fiscalização vai vir fechar, não. Pelo contrário. É o que o senhor mesmo falou. O senhor acha que o juiz vai chegar ali e vai jogar esses cachorros aonde? Não vai. Só que não é também porque o senhor hoje está fazendo um requerimento pedindo uma casa de passagem, que vai ser porque eu já estou com o projeto pronto da casa de passagem. A Secretaria de Saúde, já desde 2022, fez o projeto da casa de passagem. E eu estou tentando conseguir esse recurso, como o senhor também está tentando para a causa que o senhor lidera, que é dos autistas, e que eu jamais vou atrapalhar o senhor na bandeira, mas estou aqui pronta para ajudar o senhor em qualquer matéria que o senhor colocar ali. Eu jamais vou contra os requerimentos, os projetos que o senhor vier colocar, seja para a causa dos autistas ou seja para qualquer causa que o senhor trouxer que beneficie a população de Itaperuna. Não foi a questão do senhor fiscalizar, foi a questão da forma que o senhor jogou nas mídias. A forma que ele jogou nas mídias, que não era verdadeira. A veterinária que ali o senhor levou, né, que a gente já procurou, ela não tem o CRV ativo. Ativo, não. Ela pode ter CRV. Ativo, não. Ativo ela não tem. Ela tem o curso de veterinário. CRV ativo ela não tem. O médico, ele pode ter feito a faculdade de medicina. Se ele não tiver em dia, ele não pode atuar, ou ele pode, né? Então, apenas eu estou aqui querendo mostrar para a população
que a forma que foi jogada nas mídias não é verdadeira. Entendeu? E que acontece? Por o vereador ter jogado nas mídias uma coisa que não era verdade, ele sabe que não é verdade, maus tratos ali não tem, deu margem para toda a população jogar em todos os grupos o que quisesse. Ele mesmo falou aqui que não foi ele que jogou a foto de um cachorro acorrentado, né, totalmente de maus tratos, que todo mundo falando que estava na casa de passagem. Isso é mentira. Eu pego os cachorros na rua, eu vou para a rua. Eu vou. Eu pego os cachorros em estado já de apodrecimento. Eu pego cachorros já com cheiro mau, coloco dentro do meu carro e ali nasce uma esperança. A gente já salvou vários animais. Aquela casa de passagem é simples, é sim, é improvisada. Foi improvisada até que a gente conseguisse fazer a casa de passagem melhor. Mas o que eu vou falar para vocês aqui, eu jamais vou querer que o governo tire uma verba que pode ajudar humanos, né, ou que possa melhorar a UPA ou o CAPZI, entendeu? Para poder colocar ali um hotel de 5 estrelas, sabendo que não tem condições. Por isso eu estou indo a Brasília. Eu estou indo a Brasília para tentar um recurso com um deputado que luta pela causa animal. A causa que ele luta é essa. Então, eu tenho certeza que quando ele souber de tudo que a gente está passando por aqui, não é possível que ele não consegue, né, passar aí 300 mil. Com 300 mil a gente faz a casa de passagem. E eu consegui também, vereador Galvão, que entrasse na lei orçamentária do município uma verba específica para animais. Isso nunca aconteceu na história de Itaperuna. Então, eu só peço que o senhor tenha um pouco mais de zelo ao publicar nas redes algo, porque o senhor, do como o senhor publicou, o senhor feriu um trabalho árduo de muita gente. O senhor feriu um trabalho que eu faço bem antes de ser vereadora, bem antes de ser vereadora. Eu não era vereadora quando eu consegui resolver o problema de 40 cachorros que moravam dentro do batalhão, que não era do batalhão, não. Eles foram sendo jogados lá. E com isso eu consegui um projeto na UNIG que acontece até hoje, que tem castração uma vez por semana, 5 vezes por semana na UNIG. Devido a um projeto que eu consegui com a UNIG por conta do problema que eu vivia dentro do batalhão com 40 cães. Então, não tente jogar o trabalho de uma pessoa de anos na lama. Não tente. Porque a casa de passagem é simples? É simples. Mas não falta nada para eles. E não é porque o prefeito dá, não. É porque os protetores deixam de comer, mas dão para os animais. É assim que eles fazem. Entendeu? Talvez o senhor não teve a intenção de prejudicar. Eu quero acreditar nisso. Que o senhor teve a denúncia, foi lá no impulso do calor, né? Que o senhor não quis prejudicar. Mas, de certa forma, o senhor prejudica um trabalho faltando com a verdade, como foi feito nas redes do senhor. Por hoje é só, muito obrigado. A palavra, vereador Grob. Vereadora Cristiane, eu teria temas mais importantes para tratar, da saúde, da UPA, do PU, do hospital, dos 198 cargos que a vereadora Cristiane votou a favor para serem criados, dos R$ 7.900, mais ou menos, daquele valor, daquele cargo que ela votou também a favor aqui na Câmara Municipal. Eu teria muita coisa aqui para falar sobre, se eu quisesse te ofender ou atrapalhar o seu trabalho, vereador. Agora, na causa animal, jamais eu tentei atrapalhar o seu trabalho. A senhora adotou uma retórica que o vereador Glauber foi lá agredir o seu trabalho, sem em nenhum momento eu mencionei o nome da vereadora Cristiane. Em nenhum momento. Eu fui lá 3 vezes, fiz 200 postagens. E você sabe por que foi para a rede social exposto daquele jeito, vereadora? Porque eu cheguei lá, tinha uma senhora, e eu tenho um vídeo gravado, que eu não divulguei
para não expor as pessoas. Então a senhora que estava lá, quando eu cheguei, está gravado. Quem quiser eu mostro, só não vou divulgar. Eu cheguei lá, uma senhora com um pedaço de pau, com um pedaço de pau maior que a minha cabeça, açoitando os cachorros, ela gritando e os cachorros latindo sem parar e barulho de pau para todo lado. Se isso daí não é maus tratos, é bons tratos? Se isso não é maus tratos, será que é bons tratos? Ah, mas essa senhora, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Beleza. Chamei ela, pedi a ela, quem que é o responsável por isso aqui? Ela pegou o telefone, ligou. Luciene, você pode ficar à vontade, tá? Você fica à vontade. Ligou, liguei pro... Tá tudo gravado, tá? Esse vídeo também. Liguei, aí ela passou o telefone pro responsável. O responsável veio no telefone, eu perguntei a ele, quem é a veterinária responsável? Por que que ela não está aqui? Era 2 horas da tarde, está para o almoço. Esperei 3, 4, não chegou ninguém. Mandei mensagem para a veterinária, que ele disse que era a veterinária responsável. Mandei mensagem, liguei, ela não me retornou. E vou ler para vocês a denúncia da pessoa que trabalha lá. Os cachorros se alimentavam 2 vezes por dia. E quando acabava, a ração tinha dia que eles ficavam com fome. Até um dos responsáveis trazer. No caso, à tarde. Já teve um surto de carrapato, justamente por ser uma casa de passagem. Vários cachorros já morreram por causa disso. Ali não é local para se manter animais de rua, pois toda hora chega novos. Com doenças diferentes, cheios de carrapato, fazem a gente passar remédio ineficiente. Quando eu estava aos cuidados de lá, tinha dia que não tinha remédio nem ração suficiente, pois a casa de passagem estava acima do limite da capacidade. Eles pegavam os cachorros e ficavam com eles lá, não liberavam eles, que eram o objetivo do projeto. O que a casa podia suportar com apenas um funcionário cuidando de 50 cachorros. As veterinárias não ajudavam, somente uma me ajudou quando eu estava lá. E mesmo assim ia embora quando era o horário dela. Só apareciam 2 vezes por dia. E olhe lá, a gente tinha vezes que não tinha material de limpeza, cloro, desinfetante. E toda a matéria basicamente de doação, porque se fosse, era responsável, estaríamos trabalhando com um farrapo de vassoura. Mandavam a gente economizar até papel higiênico, que usávamos para limpar as baias e retirar o excesso no chão. Pessoal, diante disso daqui, eu tomei a decisão de ir lá, para saber se isso daqui era verdade ou não. Até agora, eu não descobri, porque eu fui impedido de entrar. E o que eu sei é o que a vereadora Cristiane está defendendo. A senhora que é idealizadora daquele projeto? Aquele projeto é seu? A senhora é responsável por aquele projeto? A senhora tem o seu tempo depois, pode responder. Eu preciso saber, certo? Agora, eu recebo uma denúncia dessa. Eu chego lá, uma pessoa açoitando o cão com um pedaço de pau. É bons tratos? Eu não tenho que verificar? Eu não tenho que fazer o meu trabalho de fiscalizador? É claro que eu tenho. E se eu não uso o meu celular para gravar tudo o que eu estou dizendo aqui, eu ia ser chamado de mentiroso. Mas eu estou sendo chamado de mentiroso, sabe por quê? Porque eu não quero expor as pessoas que estão gravadas aqui. Expor a pessoa que está com um pedaço de pau na mão. Expor o coordenador responsável, que quando eu perguntei a ele quantos cães tinham lá, ele não me informou. Eu perguntei se eu poderia entrar para verificar a farmacinha. Eu não pude entrar. Eu perguntei se eu poderia entrar para verificar a quantidade de alimentos. Eu fui impedido de entrar. Então, se tivesse tudo bem, eu acho que ia acontecer igual aconteceu quando eu fui no Cacita hoje. Portas abertas. Glauber, fica à vontade. Pode ver o que você quiser. Quando não deve, não teme. Em nenhum momento eu disse o nome da vereadora Cristiane. Em nenhum momento eu questionei o trabalho das protetoras de animais. Veio uma onda contra mim das protetoras.
Não quero saber se tem algumas que estão recebendo RPA da prefeitura, outras não. Não tem problema. Mas eu não posso ser impedido de fazer o meu trabalho. Se eu não fosse lá, no mínimo, eu estaria prevaricando. No mínimo. E ainda tem outra denúncia que eu vou ler aqui. Tá? Vamos lá. Vereador Glauber, gostaria de sigilo, porque eu sou servidor. Os responsáveis pelo projeto, o projeto é da... Está escrito o nome, eu paguei aqui, mas eu não quero expor essa pessoa. Os veterinários responsáveis são fulano, está aqui, eu não quero expor. São os mesmos que fizeram o projeto do Castramóvel e está lá parado. Então, assim, sofri críticas, fui chamado de tudo quanto é nome, fui acusado de plantar mentiras, de inventar, e continuo dizendo. Sendo que eu tenho tudo gravado, registrado, documentado, filmado, fotografado. O mínimo que eu tinha que fazer é ir lá fiscalizar. E eu fui impedido. Se eu não tivesse sido impedido, eu estaria lá fazendo um vídeo agradecendo e parabenizando as pessoas daquele projeto. Eu fui impedido de entrar, levei uma veterinária lá, a veterinária falou: Glauber, isso aqui é insalubre. E a veterinária, como ela disse que ela não está com CRV ativo, cuidado, que isso aí ela pode acabar processando alguém por calúnia ou difamação, porque ela é médica veterinária. E ela tem o CRV dela em Espírito Santo e no Rio de Janeiro. Se ela está atuando esse ano como veterinária, não cabe eu ficar aqui expondo a vida particular dela, porque ela já foi lá se expor. E foi dito até, igual colocaram a imagem daquele cachorro atribuindo que eu tivesse divulgado, foi dito que ela é assassina de cães, a veterinária que eu levei lá. Que ela é uma pessoa ruim, que ela é isso, que é aquilo. Então, gente, eu só quis trabalhar. Cheguei aqui segunda-feira elogiando o trabalho da vereadora. Só que ela já estava com o circo dela armado. Trouxe os funcionários da UBS do Horto, trouxe os funcionários da UBS do João Bedim, meia dúzia de protetores de animais. E me atacou de tudo quanto é jeito. Eu só pude fazer o quê? Me defender. E falar a verdade. Então, vereador, eu não quero, sabe, eu de forma alguma, eu quero entrar até em debate com a senhora, porque eu não me vejo na causa animal como a senhora está. Eu me vejo um vereador que quer trabalhar para o povo de Itaperuna, que ama a cidade de Itaperuna, que é o bem de Itaperuna e que acha que as protetoras de animais merecem um lugar digno para elas ajudarem os cachorros e para os cães. Fui mal interpretado. Porque quando eu divulguei os maus tratos, eu não divulguei o vídeo da pessoa batendo no cachorro. Porque eu tenho uma coisa que a gente chama responsabilidade. Não posso pegar uma pessoa e achincalhar ela, porque eu não sei. A pessoa está ali com 50 cachorros, com um pedaço de pau. E se ela estivesse se defendendo de um ataque de um cão? Ela poderia provar isso na justiça e eu ia ficar em maus lençóis. Então eu preferi não divulgar. Mas quem quiser ver que está aqui na reunião, ao final da reunião eu mostro para um por um, pacientemente, esse vídeo. E se isso não é maus tratos, são bons tratos? E por quê? Por que que não me deixaram ver se tinha? Por que que eu não pude entrar no local? Porque o piso é de terra? É insalubre? Itaperuna merece mais, pode mais. Tá? Respeito o trabalho da vereadora, reafirmo. Respeito o trabalho da vereadora na causa animal, apesar de achar que ela quer levar vantagem política, ganhar voto em cima da causa animal. É a minha opinião. Obrigado. Então, a gente observa, concluindo, presidente, a gente observa que foi armado um circo aqui para atacar o Glauber, só que o tiro saiu pela culatra. Porque eu subi aqui e tive coragem de manifestar. E para concluir, eu falei aqui segunda-feira para quem lembra. Se vocês querem ouvir verdade de novo, voltem aqui quarta-feira. Não voltou ninguém. Obrigado, presidente. Continua a discussão. Com a palavra, a vereadora Cristiane.
Eu não vou ficar aqui discutindo com quem não sabe nem como que funciona a vida de um cachorro. Até papagaio fala. Agora, eu quero que prove. Eu quero que prove. Entendeu? Porque, como eu falei aqui, vereador, é apenas o que eu vou falar. Se houvesse maus-trato, não precisava do senhor ir lá, não. As próprias protetoras de animais denunciariam. As próprias. A senhora que ele falou aqui é uma senhora que trabalha lá. Os animais são tão bem tratados que, quando você entra na casa de passagem, realmente eles pulam de alegria. E quando chega alguém lá próximo à casa de passagem, eles começam a latir, sem parar. Sem parar, eles começam a latir. E eles pulam. Pulam. Pode qualquer pessoa de vocês ir lá para vocês verem que eles pulam. Entendeu? E uma senhora que cuida deles muito bem, entendeu? Pode até ser que ela estava com a vassoura, entendeu? E use de forma para poder falar para eles, né, saírem, mas maus tratos jamais. Porque, volto a dizer, se houvesse maus tratos, as próprias protetoras denunciariam. Como denunciaram o canil que aqui tiveram, como denunciaram a matança que teve no poliesportivo, como denunciaram a castração que houve aqui na cidade. E então, vereador, falar, qualquer um pode falar. A maneira que o senhor jogou nas redes sociais, eu volto a dizer, a maneira que o senhor jogou nas redes sociais, que lá não tinha comida, que lá não tinha remédio. Isso eu posso afirmar para o senhor que é mentira. Os animais nunca ficaram um dia sequer sem comida. Não sou dona do projeto, mas se precisar de ração, pode ter certeza que eu vou doar. Com certeza. Em relação à outra vereadora que subiu aqui semana passada, segunda-feira passada, para dizer que eu atrapalhei de uma OBS de cachorro chegar à votação, eu não estou na comissão. Eu estou na mesa. E quem está na mesa não participa da comissão. Se ela mesma falou que não saiu das comissões, por que alegou que eu que não deixei o projeto passar? Que eu, por um acaso, eu fui contra, eu votei contra, o projeto não chegou aqui, não passou nas comissões. Como é que pode me acusar que eu que não deixei passar? O projeto do vereador aqui, caso de passagem, eu vou votar com o vereador. Embora já está pronto o projeto da casa de passagem. Não é porque ele está fazendo um requerimento que vai se fazer. Já tem pronto, já está pronto o projeto. Projeto esse que eu estou correndo muito atrás. Quando fala do castramóvel, eu sou a pessoa que mais quero que o castramóvel funcione. Eu que lutei para sair a verba do papel. Verba essa que desde 2019, do outro mandato, estava lá parada, sem ninguém fazer. Só que as exigências são grandes e estão sendo todas cumpridas. E agora, a última exigência está lá na UNIG, sendo feito um convênio com a UNIG, o qual eu fui até um dos proprietários da UNIG explicar para ele a importância desse projeto. E assim está sendo feito o convênio com a UNIG para o castramóvel ser utilizado na cidade. Então, há tantos ataques aqui, eu não sei nem porquê. Realmente, a gente poderia estar aqui falando da saúde, falando dos RPA. E se tem algum protetor recebendo, é porque ele está trabalhando. Porque quando eu sentei com o prefeito para falar sobre a causa animal, eu fui uma que exigi dele que, quando fizesse algo para animal, que trabalhasse lá protetores de animais. O coordenador da casa de passagem, como ele falou aqui, é protetor de animais há 22 anos, sem ganhar nada. 22 anos sem ganhar nada por isso. Sempre levou a casa dele, tem vários animais. Todos os protetores têm vários animais em todas as suas casas. Entendeu? Falar
Até papagaio fala. Agora, quero ver provar. Quero ver provar. Porque se tivesse maus tratos, eu retorno aqui a dizer, se tivesse maus tratos, as próprias protetoras denunciariam. Se faltasse alimento, as próprias protetoras seriam responsáveis, porque são elas as responsáveis pela alimentação do animal que elas mesmas colocam lá. Então é isso que eu quero que o senhor entenda e que a população de Itaperuna entenda. O senhor está mudando os fatos. Eu não estou aqui para falar que o senhor não pode fiscalizar, que o senhor não recebeu denúncia. O senhor pode fiscalizar, mas não jogue nas redes como o senhor jogou, porque o que o senhor jogou não era verdade. O senhor falou que era um canil clandestino, que não tinha comida, que não tinha remédio, entendeu? Que tinha maus tratos, e isso não é verdade. Conte com a palavra, vereadora Keila. Eu quero dar aqui uma boa noite especial à Bia do Kimura, que está aqui nos visitando esta noite. Está sempre aqui, seu esposo, sua família. Volte sempre a essa casa. E não ia fazer nenhum comentário sobre isso, mas porque tem mais coisas, né, que a gente precisa estar aí lutando, como pagamentos atrasados, a saúde da maneira que está. Mas não tem como a gente se futucado, apunhalado, né, e não subir nessa tribuna para dar resposta. Vereadora, quero falar para a senhora falou que a senhora não impediu, que a senhora não faz parte da comissão. Na época que eu vim com o meu projeto de lei, UBS Animal Pet, a senhora não faz parte da comissão, mas a senhora tem o poder de ir lá. Não quero, não faz parte, não vai entrar e vai de um por um, que a senhora sabe quem são exatamente as pessoas, entendeu? E não aceita. Ela é o tipo de pessoa que, quando ela pega algo para ela, ela quer só para ela. Entendeu? Tem coisas que, se fizer junto, se tiver um conjunto, juntar os demais vereadores, as coisas funcionam. Hoje poderia ter aqui. Por que não ter aqui funcionando na nossa cidade, atendendo nossos cachorros, nossos pets? Tá todo mundo vendo aí, ó, viu o vídeo do vereador? Não é só isso, não. A gente anda na cidade, a gente vê os animaizinhos. Tem pessoas que recolhem, de vez em quando a gente está vendo lá nas redes sociais as coisas que estão acontecendo. Por que não? Agora a senhora acha que é só a senhora que pode as coisas. Tem verba, tem emenda destinada que pode vir, sim. Ela sabia disso, ela sabe disso. Só que ela não aceita. Ela não aceita, ela acha que pode só ela. Eu não gosto de ficar subindo aqui para ficar rebatendo isso. Eu acho desagradável demais. O tempo que a vereadora sobe e faz o uso da tribuna para ficar falando do vereador A, B, C, de ficar falando que está mexendo com a senhora. A senhora deveria usar isso daqui, sabe para quê? Para cobrar lá os pagamentos dos RPA. Atrasado. Isso. Sem ambulância e colibri, né? As pessoas não conseguem sair, né? Isso aí. Tem coisa, gente, que isso daqui é usado para vir cá para cobrar, para dar um grito para a população. Eu falo dar um grito, mas é um grito de socorro. É um grito de socorro, cacita sem pagar. Hospital! Hospital sem pagar! Olha quanto tempo, gente! Vereadora aquele, ó. Tem que Olha quanto tempo! Ó, tem que até a matéria. Olha, tá na matéria. Eu tô falando que ela devia de usar isso aqui para cobrar isso. Não falar sobre só isso daí que ela quer falar. Ela quer falar só disso daí. Não que os nossos animaizinhos não mereçam. Ela sobe, futuca. Por que que a gente não pode falar? Por que que ela não faz o uso disso daqui, ó, para cobrar? Vim aqui, ó, prefeito! Paga lá os RPA atrasados. Ô, prefeito, paga o hospital. Ô, prefeito, vai lá, olha lá a UPA lá, o que é que tá acontecendo lá, as coisas lá, o que é que tá acontecendo. Gente, é cada coisa. Casa Laranja não tá conseguindo exame. As pessoas não tá conseguindo. Gente, tá saindo do UPA, tá indo pra Bom Jesus, tá indo pra longe. Tem que usar isso daqui, é pra cobrar, não é pra usar isso aqui pra ficar de balela, não.
Com a palavra, vereador Sinei. Quero cumprimentar a todos aqui. Presidente, só por uma questão de justiça, eu não sou, me considero um protetor de animais, mas eu sou amante, eu gosto dos animais, eu tenho meus animais em casa, mas na gestão passada, a gente como político, a gente não consegue atingir todos os segmentos. Tem uns que vai para uma área, igual o Cristiano, para os animais, o Globo está indo para as crianças autistas, cada um tem um segmento que vai trabalhando em cima daquilo, por isso que tem 13 vereadores, vários políticos. Mas eu tenho uma companheira, uma amiga, que eu tenho muito carinho por ela, me segue há muito tempo na política, que é a Cida Citeles, que ela é uma protetora, de fato. Já vi várias vezes ela colocar animais dentro do carro, puxar, correr, brigar. Ela faz o trabalho dela como protetora. E na gestão passada, ela me questionou a questão de... precisava de ter castrações em Itaperuna, que não tinha esse segmento. Aí nós fomos lá, eu marquei audiência com o doutor Vinícius, que era o prefeito, ela foi lá... levou o projeto para ele, para a gente contratar, na época, via RPA, dois veterinários, a Cris Magalhães e o Dr. Rodrigo. E foi combinado naquele projeto que eles iam castrar 16 cachorros por mês. Foi o valor combinado, tudo acordado. A Cris Magalhães ficou um período, mas como ela tinha uma clínica, ela não resolveu não continuar. E hoje, até hoje, continua o Dr. Rodrigo castrando, apesar de ter uns meses atrasado. Aí continua castrando. E toda vez que a gente conseguiu isso, todos os protetores sabem, eu nunca peguei um vale para dar nenhum cabo eleitoral meu. Eram todos para os protetores. Eles que tinham a liberação para ir lá levar na clínica do Dr. Rodrigo e castrar os animais. Tanto é que mudou a gestão e a gente pediu, continuou, Dr. Rodrigo ainda, continua ainda fazendo as 16 castrações. Então, só para questão de justiça. Isso foi um pedido da Cida, uma protetora, junto com a Marli, junto com a menina, e foi através da gente ter conversado com o Vinícius ter autorizado. E na gestão atual, a gente conversou com o prefeito, a Adriana, a secretária, o Marcelo, a turma, continuou o projeto até hoje. Só essa questão de justiça. Continua em discussão. Em votação. Tá, com a palavra, Amanda. As pautas são inúmeras e a gente aqui. Não pode... Espera um pouquinho, Amanda. Espera só um pouquinho. As pautas são inúmeras e nós não podemos menosprezar nenhuma delas. Inclusive, a que a Maria está falando, a casa de passagem para moradores de rua, estou com um requerimento para entrar a respeito, Maria. Casa de passagem para mulheres. E não podemos menosprezar a casa de passagem para os animais, para os pets. Quero dizer que, principalmente por estar em local público, o local é público, né? Que é ali no mercado do produtor, é dever e obrigação, quando o prefeito libera o espaço, com certeza a vigilância sanitária também está a par da situação, porque é caso de saúde pública. Não, jamais vou tirar o mérito da vereadora Cristiane. A vereadora já me ajudou inúmeras vezes, porque quando alguém me liga a respeito de animal, eu ajudo com ração, eu ajudo com medicação, mas quando é um animal que está na rua, em situação ruim, eu ligo para a vereadora, peço alguém para ligar, passo o telefone para a vereadora. Eu acredito que a boa vontade de todas as protetoras em buir a causa, em buscar ajuda, elas merecem muito mais do que têm. Tanto a vereadora, como está na causa, quanto todas as cuidadoras protetoras desses animais. Como mesmo disse aqui a vereadora Cristiane, é com pallet, é com tapetinho, é com papelão. Por que não mais, já que a nossa arrecadação do município é tão grande e que existe recurso para isso, como a vereadora está indo buscar mesmo recurso, em 3 anos de governo ela está indo buscar. O vereador Glauber, em atribuição ao seu mandato, foi fazer uma fiscalização. Então, a fiscalização ela tem que ser feita a todos nós, vereadores, não importa a causa que ela é. Nós temos que praticá-la. Então, quando nós
Estamos dentro do nosso mandato, quando estamos dentro da nossa atribuição. Enquanto pessoas também, se alguém te faz ali alguma denúncia e você fica quieto, você está sendo omisso. Nós não podemos ser omissos na casa. E de maneira alguma, eu estou aqui para criticar alguém. Eu quero e acho que é digno e certo que as protetoras não tenham que tirar do bolso delas sempre o quantitativo que elas tiram. Eu sei que elas pagam muito de ração, sei que arrecadam, mas pagam mais do que arrecadam. Sei que pagam medicação e nós devemos pedir aí ao governo, né, todos nós aqui juntos, pedimos ao governo que dê mais amparo para que essas protetoras possam trabalhar e tratar desses animais com mais dignidade. Ao governo que exerça a sua função, à Secretaria de Vigilância Sanitária, que esteja presente e que, se for preciso, vereadora Cristiane, que aumente o quantitativo de pessoas para trabalhar ali, naquele local. Mas que o trabalho seja feito com qualidade e com excelência, porque ainda temos muitos animais na rua. Na outra sessão, a vereadora ainda, né, no uso da palavra, às vezes a gente realmente se equivoca em algumas falas, falou que realmente o lugar deles deveriam ser na rua, porque ali é uma casa de passagem. Não acho que deveria ser na rua. Acho que deveríamos fazer de tudo, como tem sido feito na medida do possível, para retirar esses animais da rua. Ali em frente à Igreja Bethesda, a qual eu congrego, a gente passa no domingo à noite, eu conto. São 10 animaizinhos deitados ali naquela esquina. Tem dia que eu fico olhando quais são, se eu reconheço se está algum que não está mais naquele dia. Basicamente, 10, 11 animais. O trabalho tem que ser feito, né? E a gente tem que dar mais dignidade para que o trabalho continue. E isso é um papel da Câmara cobrar e do Executivo botar em ação. Tá? Muito obrigada. Com a palavra, vereador Lalá. Senhor presidente, boa noite. Vereadores, boa noite a todos vocês que estão presentes. Eu acho, senhor presidente, o Graube não está errado, porque está fiscalizando. A sargento também quer ajudar. Só que nós temos um projeto aí, que vai, um de requerimento vai entrar agora há pouco, muito mais importante do que o SPET, que o SPET também é importante cuidar deles. Mas está ilegal mesmo, o local é ilegal onde está. Que é a saúde, que cada vez mais está piorando mais para o nosso povo. Esse requerimento vai entrar agora, é um pedido de esclarecimento do prefeito e é pedido também, ô, presidente, do hospital. Vamos tentar adiantar um pouquinho a situação do PET aí, vamos também, parabéns para a sargento que ela está correndo atrás, mas vamos focar na saúde do nosso povo, nos RPA do povo, no pagamento do povo, na situação dos funcionários públicos também, que está sem salário, o salário está devasado, e vamos para a saúde, que a saúde do povo cada vez mais está piorando. Espero que todos os vereadores vamos junto a partir de hoje correr atrás dessa situação, senhor presidente. Por enquanto é só. Continue em discussão. Em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento. Requeira a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado seletivo, senhor prefeito. A seguinte reivindicação: que seja apresentada cópia do termo de cessão do uso do local utilizado por cima do mercado produtor que abriga cães abandonados, além da cópia de relações de funcionário e do processo original compra dos insumos e matérias para a construção daquele local. Além disso, que seja feito questionamento ao Poder Executivo para saber qual o prazo a Prefeitura tem para adequar a lei local. Sala das sessões, 28 de agosto de 2023, vereador Grau Pessoa Bastos. Está em discussão. É em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Indicação. Indicação. Indico a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado seletivo seu secretário de Desenvolvimento Econômico, Indústria e Comércio, o senhor Edmilson Ladeira. A seguinte reivindicação: apoio e parceria dessa secretaria na realização do evento Segunda Exposição Pata Amiga, Itaperuna, com data ainda a definir. Sala das sessões, 28 de agosto de 2023, Cristiane de Oliveira Raposo. Está em discussão.
Em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Requerimento. Requeira a casa, pois ouvir plenário, que seja encaminhado ao excelentíssimo senhor prefeito, juntamente com a Secretaria de Agricultura, a seguinte reivindicação: que encaminhe cópia fiel dos processos de empenho, pagamento, extrato bancário e notas fiscais dos abastecimentos dos últimos 12 meses da frota de veículo e maquinário a serviço da Secretaria. Que encaminhe cópia fiel dos processos de empenho, pagamento, extrato bancário e notas fiscais de fornecedor de peças, equipamento e manutenção especializada dos últimos 12 meses da frota de veículo e maquinários a serviço da Secretaria. Sala das Sessões, 28 de agosto de 2023. Vereador Alailton Pontes Souza. Está em discussão. Em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Indicação. Indica a casa após ouvir para análise que se é feito expediente seletivo, senhor prefeito, com a finalidade de que envie a esta casa o projeto de lei que dispõe sobre a revisão salarial dos servidores do Poder Executivo e ainda que seja reconhecida a revisão salarial desde janeiro de 2023. Sala das Sessões, 28 de agosto de 2023. Sinei dos Santos Menezes. Está em discussão. Mais uma vez, presidente. Então, a gente vem cobrando desde o início, desde o começo do ano, essa revisão salarial para o servidor da prefeitura, e já veio para aqui a nova reforma administrativa, nós votamos, veio várias matérias para cá, nós votamos, e até hoje, presidente, não chegou aqui a revisão salarial dos servidores, a perca infracionária. Então, a gente pede aos colegas que a gente vote junto, porque os servidores têm cobrado da gente. Então, fica meu requerimento aí. Continua em discussão. Em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Indicação. Indica a casa, após ouvir plenário, que seja feito expediente à mesa diretora da Câmara Municipal de Itaperuna para que conceda, mediante projeto de lei, o pagamento retroativo da revisão salarial de janeiro a maio do corrente ano, percentual de 15,85% aos servidores efetivos comissionados dessa Casa Legislativa, considerando que a revisão salarial desse Poder Legislativo ocorreu a partir de 14 de junho do corrente ano, através da Lei Complementar 006, de 7 de junho de 2023. Sala das Sessões, 28 de agosto de 2023. Vereador Sinei dos Santos Menezes. Está em discussão. Em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. O que você quer? Não, esse mesmo chama que eu vou passar para você. Passo trabalho para explicações pessoais. Com a palavra, vereador Sargento Cristiane. Eu queria convidar aqui o senhor José Luiz Teixeira, dona Eva Maria Teixeira e o senhor Antônio José, pai, mãe e irmão do nosso saudoso Tititi, para fazer uma entrega. Peça ao pessoal mesmo. Já entrega isso. Antes de continuar, deixa só ler aqui uns convites. Convite, MDB Itaperuna. Ao excelentíssimo presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, extensivo aos demais vereadores. Senhor presidente, o Diretório Municipal do MDB vem convidar todos os vereadores dessa Casa de Leis para prestigiar a reunião de trabalho do Partido no Noroeste do Estado do Rio de Janeiro, que acontecerá no dia 1º de setembro do corrente ano, com início às 18 horas. Estarão presentes no evento diversas autoridades políticas do Estado do Rio de Janeiro, o presidente regional do MDB e demais representantes dos diretórios das regionais do Noroeste Fluminense. Sem mais, renovamos o voto de estima e consideração. Respeitosamente, presidente
do Movimento Democrático Brasileiro de Itaperuna. Então, todos os vereadores estão convidados dia 1º, às 18 horas, aqui na Câmara. Ofício 052-2023, Secretário Municipal de Desenvolvimento, Indústria e Comércio, Edmilson Varenga Ladeira. A Câmara Municipal, a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, Indústria e Comércio, em conjunto com a Secretaria Municipal de Assistência Social, Trabalho e Habitação, tenho o prazer de convidar ao Feirão de Emprego da Pessoa com Deficiência a ocorrer no dia 31 de agosto no Polo Profissionalizante, situado na Avenida Cori Campos de Pilar, número 1900, bairro Cidade Nova, de 9 às 15 horas, divulgando vagas e cadastramento de currículo com objetivo de inclusão e igualdade nas oportunidades de emprego. Edmilson Alvarenga Ladeira, Secretário Municipal de Desenvolvimento e dos Comércios. Convite a todos os seus vereadores. Ofício da SEMED. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Itaperuna e demais vereadores. Senhor Paulo César Silva, cumprimentando-os cordialmente, vim através deles convidar Vossa Excelência e a todos os vereadores dessa Casa Legislativa para participar das comemorações do Dia da Independência do Brasil. Segue abaixo o cronograma. Distrito Comendador Venâncio, dia 1º/9 às 16 horas. Distrito de Boa Ventura, 4/9 às 16 horas. Distrito de Aré, dia 5/9 às 16 horas. Distrito de Raposo, dia 6/9 às 8 horas da manhã. Distrito de Retiro do Mulheré, dia 6/9 às 16 horas. No dia 7 de setembro, às 8 horas, o desfile será na Praça Nilo Peçanha com hasteamento do Pavilhão Nacional e após desfile cívico escolar. Contamos com a presença de Vossas Excelências e renovamos protesto de estima e consideração. Atenciosamente, Oliver Trajano Silva Barro, Secretário Municipal de Educação. Todos os vereadores convidados e toda a comunidade. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Vereador Grauber. Pessoal, os moradores do bairro Colibri estão reclamando muito, barro para todo lado, as ruas lá estão intransitáveis, e mandaram aqui para nós, aqui, ó, da rua Recantos Colibris, Baixo Vinhosa, não estou achando aqui o nome da rua, Projetada 4. Barro puro, o povo está sem água, está reclamando desde ontem sem água. Alô, SEDAI, vamos socorrer a turma aí, tá? Barro, mandaram aqui vários vídeos, a situação lá está... Aí, a munícipe está dizendo que a SEDAI foi lá levar a água e o caminhão da água não conseguiu chegar porque não conseguiu transitar pelas ruas, que barro para todo lado. Presidente, um fato importante, um convite que foi dito aí agora há pouco, do feirão para pessoas com deficiência, vai acontecer amanhã a partir de 9 horas atrás da Tijolita, lá no Coripilá. Foi um projeto idealizado por mim, Navega, Edmilson, Eunice e as pessoas que trabalhavam lá na Secretaria de Indústria e Comércio. O prefeito tirou o Navega da secretaria, o projeto continuou e vai acontecer amanhã, muito importante. E eu gostaria de falar agora também, presidente, desse requerimento que vai entrar aí, provavelmente quarta-feira, dos vereadores Lalá, Amanda e Glauber, pedindo a convocação do prefeito Itaperuna, Alfredão, e do secretário de Saúde, Marcelo Poês, para vir a essa casa e explicar o rombo que está na saúde de Itaperuna. Nós sabemos que o hospital mandou um documento para cá, atestando uma dívida de 65 milhões de reais, e até agora a prefeitura de Itaperuna está em silêncio. Não diz para onde foi parar o dinheiro, não diz como o dinheiro foi gasto, e nós queremos aqui questionar o prefeito que ele venha a esta casa para que os vereadores possam questionar ele para a gente saber, descobrir aonde foi parar o dinheiro da saúde de Itaperuna. Que se o dinheiro vem lá do governo do estado, vem do governo federal, não mandou para o hospital por quê? A gente sabe que tem uma parte do estado que está em débito, mas o que vem do governo federal era para estar na conta do hospital, não está por quê? Passou pela conta da saúde e não chegou na conta do hospital. Aí o que que acontece? A pessoa fica lá na UPA 3 semanas precisando de uma vaga para internar no hospital,
não tem remédio e tem que acabar indo para lá, para Bom Jesus. Povo de Itaperuna, que tem uma referência, um hospital de qualidade, nosso povo tem que ir para Bom Jesus. Isso é um absurdo, gente. E agora a central de regulação do estado está na capital do Rio. Nós vamos ficar mais distante aqui para acessar a saúde para o nosso povo. Falta remédio para as crianças, o tratamento do Capzito aqui com a munícipe, que ela vem aqui toda reunião dizer que os remédios da filha dela não tem na farmacinha. Isso é um absurdo, gente. Criança tem que ser prioridade. Tratamento para as crianças tem que ser prioridade. Não tem dinheiro para pagar lá os funcionários do Cacita. A ecoterapia também está em atraso, 3 meses. O pessoal da dengue me ligou, também está em atraso. Cadê o dinheiro, prefeito? O senhor tem que vir aqui explicar, prefeito. Trazer os documentos. Explicar à população de Itaperuna. Precisa de uma explicação do senhor e do secretário de saúde. Porque parece que o secretário Marcelo Poês assumiu a secretaria. Ele esqueceu os débitos para trás. Parece que mudou o prefeito. E a dívida só aumentando, só aumentando, só aumentando. Essa verba que foi anunciada pelo deputado, o aumento do teto MAC, 12 milhões, 8 milhões, que era para ter 8 milhões, pessoal, é no ano. E a primeira parcela que era para ter caído em agosto, hoje é dia 30 de agosto, não caiu ainda. Sabe por que não caiu? Porque a Secretaria de Saúde não fez o aditivo do contrato com o hospital. Acredite se quiser. Por isso que nós queremos aqui o prefeito, para ele explicar por que ele não paga o hospital. Qual o problema dele com o hospital? Porque o dinheiro da saúde sumiu. Para onde foi parar? O Ministério Público denunciou. Na farra aí da campanha no ano passado. E cadê o dinheiro? Está faltando para o povo agora. Não tem remédio, não tem nada. O povo está sofrendo, gente. É sério. Isso aqui não é politicagem, não. Não é da boca para fora, não. Esse telefone aqui, por dia, umas 10, 20 mensagens de gente que está pedindo vaga em hospital e de gente que está sem medicação. Se eu for contar todos os problemas, eu recebo mais de 100 mensagens por dia. As crianças autistas sem conseguir um tratamento digno. Não consegue marcar um raio-x, uma ressonância, uma colonoscopia. Acabou o dinheiro, ninguém fornece nada para a prefeitura. Aonde foi parar o dinheiro, Alfredão? Você tem que vir aqui explicar. Porque se você deixa o seu filho fazer o que ele fez na eleição, o responsável é o senhor. O povo de Itaperuna não pode ser responsável por isso, não. E tem a ação do Ministério Público que está investigando, e nós vamos estar aqui apurando para saber o que está acontecendo com a saúde de Itaperuna, que foi para o buraco. Nós éramos referência. O governo acabou, essa administração fracassada acabou com a saúde de Itaperuna. Pode chover asfalto, pode botar asfalto de ouro nessas ruas aí. Nada faz o povo ficar satisfeito com esse prefeito, que está matando as pessoas. A verdade é essa. Porque chegou gente lá em Bom Jesus, depois de dias e dias e dias, e morreu. Porque viram que ia morrer, leva para Bom Jesus logo, vai morrer. Não deixa de morrer aqui dentro da UPA, não. Eu sei, vocês acham que a gente não descobre tudo? Mandam tudo pra gente aqui. E o prefeito tem que fazer alguma coisa, prefeito. Se o senhor não tem condições, prefeito, pede para sair. Sai, prefeito. Deixa o Neo assumir a prefeitura, se o senhor não tem condição. Porque pelo que eu estou vendo na justiça aqui na Câmara, eu acho que não vai ter cassação. Mas o senhor pode pedir para sair. O povo não merece esse sofrimento que você está fazendo com o povo da nossa cidade, não. Agradeço a oportunidade. Quarta-feira nós vamos estar aqui, lá, para votar esse requerimento. Espero que os vereadores aprovem esse requerimento da convocação do prefeito e do Marcelo Poês, para eles virem aqui explicar para o povo aonde foi parar o dinheiro da saúde. Obrigado, presidente. Boa noite. Com a palavra, vereador Zoreia. Boa noite, presidente. Boa noite, amigos vereadores, a todos que se encontram no plenário nesta noite, a todos que nos ouvem e nos assistem pelas redes sociais.
meu boa noite. Eu gostaria de estar parabenizando o vereador Cinei Torresmo por essa grande indicação, Cinei, que você pediu aqui, essa indicação, que é de grande importância para dentro do município, né? Que são as legalizações dos terrenos. É importante aqui dentro do município de Itapiruna, dentro do nosso distrito também é de grande importância. Muitas das vezes a pessoa, duas pessoas compram um terreno e divide e não tinha como ser legalizado, né? E com essa pauta, com essa indicação, vai conseguir legalizar o terreno. E outra coisa é também sobre a legalização de empresas dentro de distrito, indústria dentro de distrito, não pode ser aberto indústria, empresa dentro do distrito. Então algumas pessoas até dentro de distrito de Raposo já nos procurou falando sobre isso. Essa semana mesmo tive com uma contadora aqui de Itapiruna precisando também de alvará para uma empresa lá, não está conseguindo. E com essa indicação, Cinei, é muito importante a legalização dessas empresas, gera imposto para o município, gera trabalho para as pessoas. Então isso é de grande importância, onde os distritos vão poder abrir empresas, indústrias e coisa que antes não estava podendo acontecer. Então eu quero te agradecer por ter me deixado assinar esse documento junto com você e te parabenizar por essas indicações aí. Agradeço pela minha fala, presidente. A palavra é vereador Lala. Não, senhor presidente, é que eu pensei até que fosse entrar hoje aquele requerimento que eu requeri desde semana passada. Eu requeri, não entrou hoje por quê? Porque... Não, mas aquele requerimento assinou quem queria assinar. Ué. A saúde não fez o requerimento, eu fiz, assinou a Amanda e o Grauve comigo, mas tudo bem. Vamos esperar que segunda-feira, né? Eu espero, senhor presidente, como teve um debate grande sobre o SPET, que tenha também um debate aqui sobre o povo, sobre a saúde do povo. Porque eu acho que todos são... O SPET é importante, imagina o povo, imagina a saúde do povo. Então, eu espero que todos os vereadores aqui debate e cobra em favor do povo, porque cada vez mais complicada a saúde, e nunca teve tão ruim igual agora, e se piorar mais aí acabou de rebentar. Então, e nós temos dois deputados, ninguém pode reclamar de deputado, porque nós não podemos nem recorrer aos de fora. Não tem como pedir de fora, deputado de fora, porque tem dois aqui, tem federal e estadual. Então, gente, eu fico muita vontade em falar. Queria até que os vereadores, se quisessem fazer uma reunião, vai estar presente aqui na sexta-feira, inclusive aqui em Itapiruna, o deputado federal e o deputado estadual, o irmão do Rosto Reis, e o Rosto Reis, que é um secretário de esporte de transporte do governo, de muita importância para o governo e muito colado com o governo do estado também, para ver uma luz para nós, uma luz para o povo, porque, igual o Glauber falou, é verdade. Então, tiraram a regulação da cidade e levaram para o Rio de Janeiro. Aí você vai... Não tem como fazer mais nada mesmo. Aí é difícil mesmo. Aí está complicado demais. Então eu espero que os vereadores aí, o Cinei, que também, né, o Carlinho, o próprio Zacaria, o nosso amigo Zoreia, a Keila, a própria, né, a nossa líder aqui do governo, que toma frente disso aí também, para nós ver o que a gente pode fazer quanto a saúde do povo de Itapiruna. Só isso, senhor presidente. Boa noite a todos. Com a palavra, a vereadora Amanda. Retorno à tribuna para as minhas considerações, explicações pessoais. Nós estamos no mês de agosto, lilás, e eu não poderia deixar de falar de um requerimento antigo feito ao governo do estado, dentro dessa casa,
pela delegacia da mulher aqui dentro do nosso município. Feito também uma audiência pública para tratar de segurança pública e a segurança também da mulher. Onde nós tivemos várias conquistas e uma delas que ainda funciona dentro do nosso município, que está em crescimento, que é a NUAM, o atendimento à mulher dentro da delegacia, porque antes não existia e passou a ter a partir daquela audiência pública ainda nessa casa, onde a mulher ela tem um lugar garantido para seu atendimento com uma equipe especializada. E muito bom quando a causa ela não é só de uma mulher, ela é de todas. E quando envolvem homens também que queiram fazer a diferença, assim como o governador Cláudio Castro, o Brazão, deputado estadual. E hoje a Luciana Moreira, que também está na causa, trouxe a Luciana a convite para estar trabalhando aqui dentro do município de Itaperuna, nessa causa, a causa que eu sempre trabalhei, que é a causa da mulher. E Luciana continua dentro desse trabalho e trabalhando aí também pela Delegacia da Mulher dentro do nosso município. Então, mulheres unidas, homens unidos, nós vamos fazer realmente um trabalho diferenciado. E falar aqui que a gestão pública, ela dentro do direito, ela é uma administração continuada. Não se para uma administração porque mudou de secretário ou porque mudou de prefeito. Porque é regra dentro do direito a administração ela ser continuada. E por que não pagar o que foi antes da administração do secretário? Dizer que ainda existem pessoas que recebem RPA que estão há 5 meses sem receber, porque não estavam dentro da gestão do secretário. Eu concordo que ele quer livrar o CPF dele, mas a gente não pode admitir que essas pessoas que realmente estavam trabalhando estejam aí sem receber o digno salário. Então eu vou continuar cobrando para que sejam pagos, sim, esses salários que até hoje não foram pagos, tá? Pessoas que trabalharam, ficaram 5 meses sem receber e ainda estão, continuaram tirando pessoas do trabalho, demitindo pessoas sem pagamento. Isso é um absurdo. E eu vou continuar falando aqui nessa Câmara e gostaria que todas as causas tivessem tanta importância quanto a causa PET, que viessem todas as pessoas aqui falar a respeito da situação do nosso povo de Itaperuna. Porque eu estou aqui com reclamação no meu celular, mulher com trombose na UPA, trombose, e não consegue transferência para o hospital. Uma criança há 22 dias e não consegue transferência para o hospital. Gente, isso é um absurdo. Itaperuna sempre foi referência na saúde. E por que estamos passando por isso? Eu vou pedir de novo a comissão de saúde dessa casa. Vamos tomar providência. Vamos nos imbuir no assunto da nossa população itaperunense. Vamos juntos. Porque falta remédio. Remédio do CAPS. Hoje, né, em desespero, foram fazer uma reunião porque estão há 3 meses sem receber. Pessoas de UBS, pessoas que trabalham no CACITA. Isso é saúde, gente. Vamos dar mais ênfase a esse assunto, porque isso não pode acontecer dentro do nosso município. Vamos trabalhar. Eu sei que todos os vereadores aqui, nenhum de vocês querem que isso aconteça, mas fiscalizar não significa apenas chegar aqui na tribuna e falar. Quando o prefeito manda para cá alguma matéria, que a gente sabe que essa matéria não é uma matéria que vai beneficiar a população, que vai beneficiar apenas algumas pessoas, a gente tem que bater de frente. Isso é fiscalização. Fiscalização não significa reuniões, chegar lá e pedir. Isso não é fiscalização. Fiscalização é quando chega uma matéria dentro da comissão e as pessoas falam e cobram documentos. Porque apenas dizer, apenas palavras, não resolvem a situação do nosso município. Quando chegar nessa casa, requerimentos, que eu quero ver da semana que vem, quando convoca o prefeito e o secretário, quem é que vai votar contra? Será quem, população? Vamos ver, vamos assistir. Tá? Quem é que está a favor do povo e quem está contra o povo? Obrigada, que meu tempo acabou. Com a palavra, vereador Carlinho Peixeiro.
Boa noite, presidente. Acompanhando o que foi falado no decorrer da sessão, a vereadora Amanda tem cobrado. Política é assim, né? Um dia você é oposição, outro dia você é situação, e eu respeito a opinião da vereadora Amanda, né? Cobrou sobre a lombada na General Osório, cobrou sobre a lombada em frente à Igreja Batista Plena, Sinei cobrou o reajuste. E uma questão que ficou debatendo aqui, presidente, quase 40 minutos, sobre a questão de cachorro. Eu, como eu falei, eu gosto, Mara Cristiane ama, como os outros, o Glauber tem. Desde que eu cheguei nesta casa, apoiei todas as causas. Do autista, pode contar comigo, sempre. A Elia chegou aqui na época pedindo, nós apoiamos. O Glauber abraçou a causa, tá, apoiamos. Ah, precisamos debater, vereadora Keila, que na época até tivemos uma... Conversamos com a senhora ali dentro sobre a UBS, que a senhora pediu, UBS PET. Nós debatemos uma sugestão na época, não sei se a senhora vai lembrar, sobre falar UBV, UBS veterinária. Aí depois teve um debate e acabou que ficou para o esquecimento. Mas precisamos nos unir mais nesta casa. Está parecendo uma rinha de galo, um brigando com o outro, não chega em denominador nenhum. Senta todo mundo. Você gosta da qual causa? Vamos abraçar a gente. Aí ficou 40 minutos brigando pelo requerimento que o vereador fez, um batendo um boco com o outro. Fui lá para dentro, não tem como. É o que o vereador lá falou, que nós temos que nos unir na causa de nossa cidade, da população. É igual falou da saúde aqui esta noite. Entendeu? A gente... Eu votei no requerimento porque eu estou do lado de vocês. Todos que vocês colocar benefício, estamos juntos. A questão da saúde, o secretário vai vir aqui explicar, ele tem que vir explicar. Foi a comissão que pediu, ele vai ter que vir. Ou se o prefeito não puder, porque sabemos que ele pode passar por uma cirurgia, mas o secretário de saúde pode vir aqui, vereadora Amanda. Eu sei que você colocou o nome do prefeito, talvez semana que vem ele vai passar novamente por uma cirurgia, ele não possa vir, mas o secretário, tenho certeza que ele tem capacidade para vir aqui explicar a comissão, explicar os vereadores, vereador Glauber. Depende, aí é com ele lá, vereador, entendeu? Mas tem um prazo, você sabe que ele tem um prazo de 15 dias ali e até mais, tá? Para ficar, para se recuperar e voltar novamente. Se ele pediu afastamento, é conta dele. Uma questão, e outra questão, igual falou aqui, de remédio no capizinho. É interessante, criança não pode ficar sem remédio. Então nós temos que chegar no denominador nesta casa, de nós nos unirmos mais, Amanda. Eu sei que hoje você é oposição, te respeito o seu trabalho, mas respeito, o Zacarias está aqui, os vereadores... Às vezes um vota contra, um vota a favor. Isso aqui, gente, é política. Quem está lá fora que é candidato a prefeito, hoje ele está na plenária, amanhã ele vai ser a vitrine. Porque passou paulada, passou doutor Vinícius. Doutor Vinícius teve a cooperação dele, fez muito problema também na cidade. Paulada fez, todos passaram. Política é isso aí, gente. Vai passar o Alfredão, vai vir o próximo prefeito e vai continuar com dívida. Porque o Alfredão assumiu com dívida, Vinícius assumiu com dívida. E como a senhora falou, é a continuidade. Tá? Todos os prefeitos deixaram dívida no hospital São José do Avaí. E não vai ser o próximo que vai vir que vai ficar sem dívida, não. Mas é como os vereadores falou, existe uma palavra chamada diálogo. O prefeito, o secretário precisa sentar com o presidente e falar: quanto nós devemos? Posso pagar X por mês? É dívida, conciliação de dívida. Vai acabar esse mandato e a briga falando de dívida, de dívida, de dívida, e não chega no consenso nenhum. Segundo o secretário, já parcelou o Paim. Então ele precisa vir aqui para explicar isso. Porque o povo de Itaperuna não quer uma Câmara que fica brigando toda hora, discutindo a mesma demanda, a mesma coisa. Nós fomos eleitos aqui sim para representar o povo e sentar. Fulano, me ajuda aí nesse projeto aqui, conta comigo aí. O Sinei pediu, ficou debatendo. Falei, Jefim, precisamos votar na matéria do Sinei. Vamos liberar na comissão, porque é um projeto que traz benefícios para as crianças autistas, para os idosos, para os cachorros também. A queima de fogos, os cachorros, gato, entra debaixo da cama, debaixo, com medo do barulho, beneficiou cachorro, vai beneficiar as crianças autistas, vai beneficiar até os idosos também. Isso é projeto. Outra coisa que o Sinei pediu aqui, reajuste dos servidores do município. Projeto, isso aí. Pedir também para a educação, reajuste. Então, gente, nós estamos aqui para nos unirmos. Temos que precisar, antes de vir para aqui, sentar lá atrás, debater, conversar e se entender. Porque senão vamos ficar a vida toda debatendo. E as pessoas lá fora, quando nós passamos na rua, ainda zombam da gente. É a pior câmara que tem em Itaperuna, é de vocês. Aí eu tenho que escutar isso na rua. Porque eu vou tomar um café no Amarelinho, eu vou na rodoviária, as pessoas criticando a gente. Gente, vamos sentar, vamos nos unir. Cada um, às vezes, tem a sua opinião. Respeite a opinião um dos outros, para que nós possamos ser unidos nessa casa e não continuar do jeito que está continuando. É só isso, presidente. Uma boa noite a todos.
Alô? Carlinhos, só um negócio. É igual você falou sobre o hospital, o secretário tem que vir aqui mesmo. Eu não sei qual o medo que a prefeitura está, que o secretário municipal de saúde está, que tem uma dívida do Estado que o município teria que executar o Estado. Tem uma dívida, é igual o Glauber falou no início da, aqui, que parar de fazer a cirurgia porque chegou no teto. O teto é 5 milhões e 600. Só que quem autoriza a cirurgia de média e alta complexidade é o Estado. E o Estado liberou vários e vários e vários anos. Não é só agora, não. É desde o governo do Alfredo, outra vez, liberando acima do teto. E aí essa dívida não é do município de Itaperuna. Essa dívida é do Estado. E por que que o Estado não paga essa dívida? O Estado, o secretário de saúde veio aí, entregou uma ambulância que não tá até hoje, não está funcionando, que falou que ia funcionar, que não sei o que lá. Só que ele promete todo dia o hospital que vai pagar a dívida do hospital, e é mentira, que da outra vez tirou a prena de Itaperuna, e em vez de pagar a dívida que estava devendo o Estado, eles deixaram mais dívida ainda. Ah, então, isso não adianta nada, tem que vir cá explicar o que é isso, qual é a dívida da prefeitura, qual é a dívida do Estado. E o Estado tem a responsabilidade dele, sim. Igual outra coisa, esse negócio do teto, o teto da saúde em Itaperuna, a saúde já foi muito boa em Itaperuna há 15 anos atrás, só que o teto do hospital desde os 15 anos é 5.600, e os procedimentos cresceram de valor, e aqui tinha três hospitais, tinha a Casa de Saúde, tinha a Clínica de São Camilo e tinha o Hospital das Crianças. Cada hospital desse recebia 1 milhão. Eu não sei o que aconteceu com esses hospitais, acabaram. E esses 3 milhões sumiram. Não veio para pagar o hospital. O governo do Estado, o governo federal ficou com esse dinheiro. E alguém tinha que ter brigado por isso. Igual o deputado agora está brigando que ele conseguiu mais 1 milhão, mas mais 1 milhão ainda não dá para bancar para o hospital. Que desse 1 milhão que vai vir, só 700 mil pode ir para o hospital, que tem uma porcentagem do hospital. Então vai passar para 6.300. Só que hoje, para a gente ter uma saúde de verdade em Itaperuna, conversamos com o hospital, com o Renato, que era, tivemos uma reunião lá, vários vereadores foram juntos, que teria que ser pelo menos o hospital ter um valor de pagamento do hospital de 7.800.000. Então nós temos que ter essa, sair de 5.600 para 7.800 só para pagamento do hospital. Senão isso nunca vai acabar. Agora ficar falando que não está indo para o hospital é por causa disso. É porque o teto é 5.600. Quando chega em 5.600, o hospital não aceita mais. E aí quando o Estado autorizava, o hospital acreditava que o Estado ia pagar. E o hospital não tem pago. Tem processo administrativo, tem um monte de coisa, o Estado continua não pagando essa dívida. Agora, eu reclamei também, quando você estava falando de RPA, e a gente viu que semana passada, me parece que pagou 11 RPA sexta-feira, alguma coisa, e não pagaram todos, do mês de julho. Conversando aqui, eu reclamei com o secretário de saúde, me passou aqui, que amanhã vai pagar o mês de julho todo o restante do RPA do mês de julho. Então, estou informando, foi o secretário de saúde que do mês de julho, os RPAs que ficou faltando, disse, vai pagar. Tá? Olha só, não havendo mais nenhum dos seus vereadores querendo fazer uso da palavra, encerra a presente sessão, dando finalizado os trabalhos e marcando a próxima reunião para o dia 4 de setembro de 2023, às 18 horas.